Bom dia, pessoal. Estou só aguardando os demais entrarem, tá bom? A gente já começa. Que ainda tem só 10, vou aguardar mais uns 2 minutinhos, tá? Eu já passo aí a matéria aí que a gente vai ver. Então vamos começando, né? Não sei se vai entrar mais alguém, ó, tem 14, 15 comigo. Ó, a parte que a gente vai ver agora é da apostila 5, né? Começa a rever os sistemas, então, o sistema digestório. E aí tá tudo na aula. Só que antes de fazer o sistema digestório, só um minutinho, gente. É, então, é a parte de digestão. Só que ele, antes de falar do sistema propriamente dito, eu vou mostrar os nutrientes, porque eu acho que é importante a gente falar dos nutrientes. E ali ele cita bem rapidinho, né? E aí a gente tem que detalhar um pouquinho só para vocês lembrarem sobre os nutrientes, o tipo de nutriente que o organismo precisa. E aí a gente já fala da fisiologia da digestão, tá? Depois a gente faz como todo. Toda semana eu compartilho os slides lá para quem quiser fazer um resumo, para quem quiser fazer uma anotação. Então, é a apostila 5.
E a frente é a B, né? Aula 10, é isso? A gente viu a aula 9, que foi, acho que, especiação à aula 10, se eu não estou enganada. Bom, então, quais são os nutrientes que as nossas células precisam? As nossas células precisam de nutrientes que a gente divide em dois. A gente divide em nutrientes inorgânicos e orgânicos. Os inorgânicos são aqueles que são encontrados tanto dentro da célula quanto no ambiente, que seria água e sais minerais. E os orgânicos são encontrados apenas dentro da célula, que é o carboidrato, o açúcar, o lipídio, a gordura, as proteínas, aqui é junto, tá? Enzima e proteína. Vitaminas e o ácido nucleico, que é o próprio DNA, né? Para formar o DNA, é os nucleotídeos que vão formar o DNA e o RNA. Em geral, a gente cita carboidrato, lipídio, proteína, vitaminas, sais minerais e a água, tá? E aí, detalhe, para compor essa célula, a gente já sabe disso, né? O nutriente mais abundante é a água, em segundo lugar, proteína, tá? E aí a gente tem que detalhar um pouquinho a função, né? Então, a função dos nutrientes. O açúcar, que é o carboidrato, e o lipídio, é função energética. O lipídio está mais associado com a reserva de energia, tá? Mas é energia, carboidrato e lipídio. A proteína é plástico ou estrutural, e aqui ele coloca também o lipídio, porque ele também ajuda a modelar o corpo. Mas na função plástico ou estrutural ou construtora, a gente sempre cita a proteína, porque ela forma o corpo inteiro, vai formar o nosso corpo. Como se você fosse fazer uma parede, o tijolo, né, que vai compor essa parede, seria a proteína, né? E reguladora, que regula alguma função no organismo, as vitaminas e os sais minerais. Aqui ele pôs a fibra por conta do funcionamento do intestino que a gente vai falar, e a água, claro, porque se não tiver água não tem reação química na célula, né? Mas em geral, aqui, ó, você pode então citar com mais segurança, ó, energéticos dois, carboidratos, glicídios, né, e lipídios. Plástica estrutural ou construtora, proteínas. E reguladoras, vitaminas e sais minerais, que é o que vai aparecer mais comumente. Então, eu tenho que saber o tipo de nutriente e a função desse nutriente. Aí, aqui, ó, então eu detalhei um pouquinho. Então, os nutrientes, né, eles vão ser retirados dos alimentos, vão passar pelo tubo digestório, porque o tubo digestório ele vai ter que formar as micromoléculas, né? E essas micromoléculas vão, no nosso caso, para o sangue, do sangue para a célula, tá? Então, os nutrientes, eles são fundamentais para o funcionamento da célula. Deixa eu só anotar a vitória aqui. É, aqui eu pus a função mais detalhada, né? Construtora, que é a proteína, a energética, que é o carboidrato, o lipídio, a reguladora, que seria principalmente as vitaminas e os minerais, tá? E aí a função geral de cada um. A proteína, então, ela vai construir o corpo, ela é responsável pelo nosso crescimento, pela manutenção dos nossos tecidos, né? Para formar. A gente tem proteína no corpo inteiro, na pele, no músculo, no osso, né? Na cartilagem, tudo tem proteína. As enzimas que fazem as reações químicas são proteínas, então a proteína, depois da água, é o mais abundante, tá? Onde a gente consegue proteína? Carnes, leite, derivados do leite, né? Queijos, iogurtes, coalhadas e ovos também você pode citar. Na dúvida, é carne, viu, gente? Qualquer carne tem proteína, de peixe, de frango, de boi, de porco. Tá? Por isso que quando a pessoa é vegetariana, ela tem que variar bastante no grupo de vegetais que ela come, porque ela tem que conseguir todas as proteínas necessárias para o funcionamento do corpo, já que ela não come carne. E o vegano é pior ainda, né? Porque ele não come carne, nem come ovo, nem toma leite. O vegetariano ainda pode suprir com ovos e leite, o vegano não, tá? Então tem que tomar cuidado. E a proteína, uma vez que ela passar pelo tubo digestório, ela vai formar o quê? Os aminoácidos. Então, aqui tem as bolinhas representando a macromolécula, que é a proteína. O que que o tubo digestório vai fazer? As enzimas do tubo digestório vão lá
quebra a ligação peptídica que liga os aminoácidos e libera os aminoácidos. Para quê? Para esses aminoácidos irem para o sangue, do sangue eles vão para a nossa célula. E aí a nossa célula, então, vai usar esse aminoácido de acordo com o nosso DNA para fazer as nossas proteínas. Então, por isso que eu falei que é complicado. Nós temos 20 tipos de aminoácidos. Acho que tem um slide que mostra. E eu vou conseguir isso principalmente de carne. A pessoa que não come carne, ela pode ter deficiência de alguns aminoácidos e não conseguir formar suas proteínas. Por isso, a necessidade de variar, então, os alimentos para conseguir todos os aminoácidos necessários, que são esses 20 tipos aí para formar as nossas proteínas. Então, a partir da digestão, a proteína forma aminoácido, transforma a macromolécula em micromolécula. Aqui, só para lembrar rapidinho, os 20 aminoácidos, eles têm duas partes que é comum, que é o grupo carboxila e o grupo amina. E tem um grupo que chama radical. Esse grupo radical que tem os átomos diferentes e que vai variar formando então 20 tipos de aminoácidos diferentes. Quando a gente vê o DNA, lembra da tabela do código genético? Tem a leucina, lisina, ácido glutâmico, serina, são os aminoácidos. Então são 20 tipos e eles variam em alguns átomos aí, que é essa parte que chama radical. Tá? Então, aqui eu pus exemplos de alguns aminoácidos, tá? Então, eles têm em comum o grupo amina, o grupo carboxila, o que vai mudar, então, é o radical de um para o outro. Mas qualquer ser vivo é formado pela união desses 20 aminoácidos. O que muda de um ser vivo para o outro é o tipo de proteína. A união desses aminoácidos vai formar diferentes tipos de proteínas. Certo? E aqui então está mostrando que eles se ligam por uma ligação que chama ligação peptídica. E é isso que a digestão faz, ela quebra a ligação peptídica e libera os aminoácidos. Certo? Exemplos de proteína do nosso corpo: tem a queratina, que tem na pele, no cabelo, nas unhas, né? Tem a hemoglobina, que é uma proteína do sangue, o fibrinogênio, que faz a coagulação, o colágeno. Né, que dá aí uma certa elasticidade na pele. Aqui seria mais relacionada com proteína, mas são outras proteínas presentes no leite e na clara do ovo. Tá? E a função específica, né? Você tem as proteínas que funcionam como enzimas para acelerar a reação química, você tem proteínas de reserva, você tem proteínas transportadoras, igual a hemoglobina, as proteínas de defesa, que são os anticorpos. Os hormônios, a maioria dos nossos hormônios são formados de proteína, só os hormônios sexuais que não, que são lipídios, tá? Colágeno, né? A miosina, que é uma proteína do músculo. Então, são muitas proteínas que formam o nosso corpo, tá? E aqui, então, ele tá mostrando o que que a enzima vai fazer. Ela vai quebrar a ligação peptídica entre dois aminoácidos e liberar os aminoácidos para a nossa célula depois organizar nossas proteínas, tá? Os carboidratos, ou glicídios, ou açúcares, função energética, nos dá energia, né? Porque, gente, a maioria dos carboidratos, eles vão formar glicose, tá? E aí a glicose, ela vai entrar junto com o oxigênio na mitocôndria para formar energia na respiração celular. Então, carboidrato, energia, tá? Onde eu tenho carboidrato? Tudo que vai farinha, né? Que tem amido, que é a reserva de amido de planta, reserva de glicose. A planta vai fazendo fotossíntese, sobra glicose, ela forma amido e reserva na raiz, reserva na semente, reserva em alguns frutos, né? Então, tudo que tem farinha, farinha de trigo, farinha de milho, farinha de sei lá, né? Tem amido, é rico em amido. Então, pão, bolacha, biscoito. As sementes em geral, macarrão, né? As sementes em geral contêm amido, raízes, né? Caules, tá? Então tudo isso tem carboidrato. E como dá energia, aí que mora o perigo e o problema, né? Que se a gente comer demais, a gente não gasta toda a energia, né? E aí a gente engorda, que foi o que aconteceu com a gente na quarentena, né? Tivemos que ficar parados, trabalhando em casa, movimentando menos, nem andava mais até a escola. Parou a academia, parou a educação física, parou todas as atividades. Aí a gente em casa
ansioso, come, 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 engorda, né? Porque aí não gasta toda a energia suficiente, aquela glicose que vem principalmente dos carboidratos vai formando gordura, porque uma vez que eu não uso como energia, aí o carboidrato, ele vai ser armazenado na forma de glicogênio primeiro, que é no fígado e no músculo, mas acaba o espaço. Aí não cabe mais glicogênio, vai formar gordura. E aí a gente vai ter a reserva de energia. Por isso que eu falei que lipídio está associado com a reserva de energia. E aí, ó, só para a gente lembrar, os carboidratos, eles apresentam-se divididos em três grupos. Monossacarídeos, mono, um. São as micromoléculas. A gente cita sempre a glicose, mas tem mais dois monossacarídeos, que é a frutose e a galactose, o açúcar das frutas e do leite, tá? Então, o que que a digestão faz? Quebra o carboidrato e forma monossacarídeo, o mais abundante é a glicose. Mas que, então, o monossacarídeo pode ser glicose, frutose e galactose, tá? Aqui eu dei um exemplo, né, dos açúcares, então, de 6 carbonos, são hexoses, a glicose, a frutose e a galactose. Eu coloco aqui, né, para quem gosta de química, já vai associando. E aí a gente tem também, gente, outros tipos de monossacarídeos que não são tão falados, mas as trioses, as tetroses, as pentoses. Por exemplo, quando a gente estuda o DNA e o RNA, a gente fala do nucleotídeo, né, que é a desoxirribose e a ribose, que forma o DNA e o RNA, é uma pentose, é um monossacarídeo. Mas a gente cita mais abundantemente, por causa da digestão dos alimentos, os açúcares de 6 carbonos, principalmente a glicose, que dá energia, tá? Aí a gente tem também os disacarídeos. Então, ó, de 2, você tem o de 2 monossacarídeos ligados. Então, o que que eu tenho que associar? Se é um disacarídeo, já é uma molécula maior, que a digestão vai ter que ir lá, as enzimas, e quebrar e formar monossacarídeo. Então, disacarídeo é a união de 2 monossacarídeos. Então, tem a sacarose, a lactose e a maltose. A sacarose, ó, é a união de uma glicose com uma frutose. A lactose, uma glicose e uma galactose. E a maltose, 2 glicoses. Então, a sacarose é o açúcar que a gente adoça, né? O leite que vem da cana, o suco. A lactose é o açúcar presente no leite. E a maltose, eles citam às vezes o mel, né? Que pôs malte, tá? Mas o disacarídeo é só pra gente entender que já é uma molécula um pouco maior. Então, o que que vai pro sangue na digestão do carboidrato? O monossacarídeo, certo? Não sei se vocês lembram disso. Aqui, então, estou mostrando, né, os disacarídeos e os polissacarídeos. Poli, muito, muitas moléculas unidas, poli, muitos, né? Então, a gente tem os polissacarídeos de origem animal e os polissacarídeos de origem vegetal. Animal, então, ó, é isso que eu falei, eu como, consigo a glicose do alimento. Aí, eu não uso toda essa glicose para formar energia. Então, eu vou ter uma reserva, o glicogênio. E aqui, gente, tem um monte de exercício que vai pedir. O glicogênio sempre associa, ele é uma reserva que fica no fígado e no músculo. Por isso que quando a gente faz atividade intensa, atividade física, o músculo, ele pode usar diretamente quebrar o glicogênio, formar a glicose e fazer a fermentação lática para conseguir mais energia, que aí dá a fadiga muscular. Não sei se vocês lembram disso, mas a gente tem reserva no fígado e no músculo. Imagina isso aqui como se fosse um cofrinho. Fiquei sem comer porque eu não estava bem. Primeira fonte de glicose que o organismo vai pegar animal é do fígado e do músculo. Acabou essa reserva, aí vai pegar da gordura. Por isso que é difícil emagrecer, né? A gente tem sempre que manter um ritmo de diminuição de carboidratos. Por quê? Porque aí você nunca vai conseguir preencher todo o glicogênio do fígado e do músculo. Aí seu organismo vai tirando da gordura. Pouco a pouco, dia a dia, semana a semana, mês a mês, você não comendo muito carboidrato, diminuindo bastante as calorias, né? Aí vai tirando da gordura.
tá? Então, a reserva de animal é o glicogênio. A quitina também é, mas lembra, gente, que a quitina é a que forma o exoesqueleto dos artrópodes, certo? Então, vai aparecer só nos insetos crustáceos aracnídeos, não é geral. O glicogênio é geral, tá? E vegetal, então, a planta faz fotossíntese, não usa toda a energia, né? Ela reserva, porque ela precisa de ter uma reserva também, principalmente nos períodos frios, nos períodos que em lugares que a água congela, nos períodos quente, seca, que ela não vai fazer fotossíntese, ela tem reserva de amido para garantir a sua glicose também. Então, o amido que fica principalmente então em raiz e caule. Sementes também, tá? Ela vai reservando o amido, tá? E a celulose, que também é uma reserva, mas que fica na parede celular, que extrai para fazer o papel, né? Então, o polissacarídeo. A gente não digere celulose. Tem mamífero que sim, que tem bactérias no intestino que digere a celulose. Tem uma enzima que chama celulase, essas bactérias produzem. Nós não temos. Então, se a gente comer a folha da alface, né, da verdura, geralmente sai nas fezes, porque a celulose a gente não consegue digerir para produzir glicose. Agora, o amido, sim. O amido, a gente tem as amilases, que são as enzimas, que rapidinho quebra o amido, joga no sangue, você tem uma disponibilidade alta de glicose. E aí, se você não usar energia, vai armazenar no glicogênio e depois no lipídio, tá? Então, polissacarídeos são moléculas grandes de carboidratos e o principal que a gente cita é o amido, que faz parte da nossa alimentação. Aqui, então, a estrutura química, né? Ó, a glicose. Então, o que é a celulose? Um monte de glicose unida, só que a gente não contém enzima para quebrar a molécula e formar a glicose. Tem animal que sim. E amido já, a gente tem amilase, aí a amilase vai lá, quebra a molécula e libera as glicoses para dar energia. E aí associa, gente, toda vez que a gente comeu amido, né, conseguiu algum monossacarídeo, o monossacarídeo vai entrar na mitocôndria junto com o oxigênio para produzir energia, ATP, nos dá energia, isso é importante. Só que se a gente não gastar essa energia, vai lá na balancinha e o peso aumenta, porque aí essa energia vai ser armazenada na forma de gordura. Ok? Os lipídios, então, gorduras, reserva de energia. Aí também está citando que alguns ajudam a transportar vitaminas, né? Que são as vitaminas lipossolúveis. A gordura também ajuda a proteger o corpo, né? Porque ela nos livra aí da perda de calor. Então, ajuda a manter a temperatura do corpo. E de certa forma, ela até dá uma forma para o corpo, né? E o problema aqui, quando a gente fala de lipídio, gente, é que a gente associa, nossa, lipídio é ruim, faz mal para a saúde, faz mal para o coração, para a circulação. É claro, tem tipos e tipos de lipídios. A gente precisa de ter lipídio na alimentação. A própria membrana celular, lembra, é lipoproteica. Então, tem que ter lipídio na constituição dela e eu vou conseguir isso na alimentação. O problema é que tem alguns lipídios que associam aí no, na circulação e topam os vasos sanguíneos, né? Que é esses aí que é das gorduras trans, das frituras, que a gente sempre comenta, né? Mas a gente tem que ter lipídio. Os lipídios que a gente precisa ingerir, principalmente de lipídios vegetais, né, que são aqueles que não acumulam nos vasos sanguíneos, desde que o óleo vegetal, por exemplo, ele é saudável, mas quando ele é aquecido na fritura, ele se torna um lipídio ruim, que acumula nos vasos sanguíneos. Mas a gente precisa, os hormônios sexuais, por exemplo, são lipídios, então são formados a partir dos lipídios. Tá? Então, as fontes, né? A gente cita a manteiga, a parte gorda do leite, que é a nata, banha, toucinho, azeite, os óleos em geral, né? Tem alguns frutos também que tem, né? Então, pode pôr óleo, azeite, manteiga, margarina, bacon, carnes gordas, certo? E aí, aqui, após a digestão dos lipídios, formam ácidos graxos e glicerol. Então, a molécula de lipídio enorme vai ser quebrada pelas lipases, que são as enzimas, e formar ácidos graxos e glicerol.
certo? As vitaminas e os sais minerais, elas são reguladoras. Então, posso falar que é só reguladora? Pode. Elas regulam algumas funções no organismo, algumas não várias, né? Regulam funções no organismo. E aí, o que que vai acontecer? Dá para especificar, eu posso pôr um exemplo aqui, ó, no mineral. Por exemplo, tem o mineral ferro. O ferro regula a função sanguínea, ele faz parte da hemoglobina, tá? Tem o mineral cálcio. Ele regula a função óssea, a sustentação do osso, né? Tem o mineral flúor e assim por diante. Então, cada mineral vai ter uma função específica, mas a função geral é regulador, tá? É igual à vitamina. Tem a vitamina A. A vitamina A ajuda a formar os pigmentos do olho para evitar cegueira noturna. Tem a vitamina C. A vitamina C sempre eles associam com o escorbuto, que é aquela doença que vocês viram história na época das grandes navegações que a gengiva sangrava, né? Tem a vitamina K. A vitamina K ela ajuda na coagulação do sangue. A vitamina D, que ajuda a formar o osso. Falta de vitamina D dá o raquitismo. Então, tem algumas vitaminas e minerais que são mais cobrados, mas num exercício você poder dar a função geral, reguladores, certo? E aí, às vezes, eu não sei se eu coloquei aqui, eles vão trazer algumas tabelas, tá? Com as funções específicas de cada um. É claro que ninguém precisa decorar, né? Existem alguns que são mais cobrados e na hora que vocês forem fazer a tarefa, vocês vão estar se deparando com esses exemplos. Tá? Então, as vitaminas e sais minerais, gente, eles são encontrados principalmente nas frutas, verduras e legumes. Certo? Aqui pôs um fruto do mar por conta do iodo, né? Que a gente não tem tanto acesso, mas tem no sal de cozinha que é para formar a tireoide, né? Para os hormônios da tireoide, que também é um mineral bastante citado. Tá vendo? São tabelas desse tipo. Então, nessa tabela aqui, por exemplo. Qual vitamina é mais cobrada? A C, a AD e a K. Posso dizer, meti um exercício. Não, pode variar, pode até ter vitamina que não está nessa tabela, mas as mais cobradas são essas, tá? E aí você não precisa especificar qual legume, qual fruta. Pode pôr frutas, verduras e legumes. Tá? Então, aqui está relacionada sempre com escorbuto nos exercícios, aqui com a cegueira noturna, aqui com o raquitismo, tá vendo? Porque forma os ossos, e aqui com o coagulação sanguínea. Então, são quatro vitaminas que aparecem mais nos exercícios aí. E os minerais, que são muitos, só de tomar água a gente já consegue alguns minerais que estão dissolvidos na água. E varia bastante de fonte para fonte, né? Os minerais da água, mas são muitos e a gente vai conseguir nos alimentos, certo? Acho que eu pus uma tabelinha, então, frutas, verduras e legumes. E a tabelinha também ela vai trazer algumas funções específicas que eu não acho necessário ficar decorando, mas ó, o cálcio é comum por causa dos ossos, certo? Aí você vai ter o magnésio, que é muito cobrado, gente, porque o magnésio forma clorofila. Então, se não tiver magnésio no solo, não tem clorofila, não tem fotossíntese, a planta morre, tá? Tem o ferro, que faz parte da hemoglobina, função sanguínea, né? O iodo, que eu acabei de falar, que forma a tireoide. O flúor também dá para lembrar dos dentes, tá? Aqui ele especificou, mas também frutas, verduras e legumes, tá? O cálcio, que está mais associado com leite, derivados do leite, né? Mas também não acho necessário ficar decorando essa tabela, não. A função geral é reguladora, e aí no decorrer dos exercícios que vocês vão fazendo, vocês vão se deparando com um ou outro e associando e guardando, tá? Aqui eu pus só para lembrar, então, a vitamina A da cegueira noturna, ela não forma uns pigmentos lá na retina que se chamam bastonetes, tá? Então ela é importante aí para a visão noturna, né? Aqui fala da vitamina B1, que eu não comentei ali na tabela, dá uma doença chamada beriberi. Que dá fraqueza muscular, principalmente. O escorbuto, que é a vitamina C, que sangra a gengiva, que é bem comum nos exercícios, tá? A vitamina D, o raquitismo, que regula a função da formação dos ossos, certo? E detalhe: vitaminas e sais minerais já são micromoléculas, não sofrem digestão.
Então, associa, ó, isso é importante. Se eu tiver me alimentando de carboidrato, então, carboidrato vai formar o quê? Monossacarídeo. Posso falar, Ana, glicose? Pode, porque a glicose é o mais comum e o mais abundante. Mas a gente não generaliza porque tem mais dois, né? Lipídio forma ácidos graxos e glicerol. Certo? Proteína digeriu, forma aminoácido. E aí, às vezes, vai aparecer, gente, os nucleotídeos, que é o DNA e o RNA, que também tem que sofrer digestão, porque desculpa, é o ácido nucleico. Eu tô pondo já a micropartícula. O ácido nucleico, que é o DNA e o RNA, ele vai formar os nucleotídeos, que é aquela parte que a gente via de adenina, citosina, guanina, para formar o nosso DNA também. Tá? Então, aqui também não aparece comumente. Os mais comuns de se perguntar após a digestão seriam esses três aqui. Então, a vitamina, o mineral e a água não sofrem digestão. Aí, associando aqui também, aqui eu tenho as proteases que fazem a digestão, tá? Tem enzima específica que a gente vai ver, a pepsina, a tripsina, mas são proteases. Aqui são as lipases. Aqui tem amilase, tem sacarase, tem lactase, tá? Que são as enzimas que digerem os polissacarídeos e os disacarídeos, tá? E aí a gente vai ter que rever isso no processo da digestão. Vamos tentar fazer isso na segunda aula, tá? As fibras alimentares que eu falei que vem como regulador, ela aparece porque, como a gente não tem enzima, por exemplo, para digerir celulose, ela vai entrar como essas fibras vegetais. E ajudam a funcionar o intestino. Os movimentos peristálticos, não sei se vocês lembram, o que é que são aqueles movimentos involuntários que o tubo digestório faz como um todo para empurrar o alimento para frente. A fibra alimentar, ela vai aumentar isso no intestino grosso e aí vai facilitar a eliminação das fezes. Então, quem tem intestino preso, sempre ele vai dar a dica de se alimentar por fibras alimentares. Para quê? Para facilitar a eliminação das fezes. Então, elas regulam a função intestinal, tá? Então, principalmente verduras de folha, né? Os alimentos integrais, principalmente, eles vão citar aí na alimentação. A água, então, também que entra como regulador, né? Que é bastante abundante, a gente não consegue água só bebendo água, a gente consegue água nos alimentos, leite, suco, frutas, carne, põe cozinhar a carne, daqui a pouco você vai lá, a panela tá cheia de água, né? Porque tem água. Então a gente consegue água tanto tomando quanto nos alimentos, né? E aí ela é importante por quê? Porque ela vai regular todas as funções do nosso corpo, principalmente as reações químicas. E a quantidade de água varia de acordo com a espécie, de acordo com a idade e de acordo com a atividade celular. Então, tem espécie, nós falamos de nós, 70% do nosso peso é água, uma água viva é 99% é água. A idade, uma criança que tem uma atividade metabólica tem muito mais água do que um velho. E atividade celular também, um neurônio, que é uma célula nervosa, vai ter muito mais necessidade de água do que uma célula do osso, que tem uma atividade menor. Tá? Então, a água vai variar aí. Certo? E a água, ela participa das reações químicas. Muitas reações químicas são chamadas de hidrólise, hidro, água, lise, quebra. Quebra das moléculas de água, quebra das moléculas através da água, tá? Então, as enzimas, junto com a água, vão ajudar a quebrar essas moléculas. A água participa da formação do sangue, então a gente pode dizer que uma função da água é formar o sangue, que vai transportar, dissolver e transportar substâncias no organismo. Então a água dá para dar um monte de função, né? A água elimina resíduos, tanto pela urina, tanto pelo suor, né? Ela vai dissolver esses resíduos, vai passar pelo rim, vai filtrar e vai ter que dissolver essas substâncias para a gente poder estar eliminando. A água ajuda a limpar, lubrificar o olho. Né? Na lágrima, ela ajuda na saliva a umedecer o alimento, a facilitar a deglutição, né? Ajuda na articulação, tem aquele liquidozinho no meio dos dois ossos, que é o líquido sinovial, que vai fazer com que não tenha atrito entre os ossos junto com a articulação.
tá? Então, ela vai ajudar a diminuir o atrito entre os ossos. E aqui, ó, que tá faltando aí 3 minutinhos para a gente estar quase encerrando essa aula, a gente tem que lembrar que existe aí, gente, o que a gente chama de pirâmide alimentar. O que essa pirâmide alimentar ela vai mostrar? Ela vai mostrar, na base, os alimentos que a gente ingere em maior quantidade, ou precisa em maior quantidade. Isso não significa, gente, que eu posso comer à vontade. Não é isso não, tá bom? É que, em geral, eu vou me alimentar no dia a dia com uma porção maior, que são os energéticos, tá vendo? E aqui, eles colocam muitos alimentos integrais. Tá? Por quê? Porque tem aqueles alimentos que a gente chama de baixo índice glicêmico. Porque eu vou comer, ele vai me dar glicose, mas não é uma quantidade exagerada que vai ser jogada no sangue a ponto de eu não conseguir usar aquilo de uma vez e formar gordura. Por isso que quem vai na academia come batata doce, que é um alimento de baixo índice glicêmico. Ele dá energia, dá glicose, mas a digestão é um pouco mais lenta, ele vai jogando glicose lentamente no sangue a ponto de eu estar podendo usar essa glicose sem armazenar. Agora, com a batata frita, gente, o amido ali, a amilase, quebra rapidinho aquele amido, joga uma alta quantidade de glicose no sangue, fora o lipídio da fritura, que vai formar gordura também, né? Ácidos graxos e glicerol. E eu vou ter uma quantidade disponível tão grande que eu não consigo usar aquilo. Então, é essa a diferença, o de baixo índice glicêmico e o de alto índice glicêmico. Tá vendo que aqui, ó, alto índice glicêmico, açúcares e doces, ele põe lá no pico para eu comer menos. Então, os que eu vou comer mais. Depois, em segundo lugar, vitaminas e sais minerais, frutas, verduras e legumes. Em terceiro lugar, proteínas. E aqui, as gorduras, os lipídios, certo? E aqui, não esquecendo, então, dos exercícios físicos. Então, isso aqui é bastante cobrado por causa de questões de saúde, né? Que a gente tem que ter no nosso dia a dia. Então, se chama pirâmide alimentar, onde a base é maior, com a maior quantidade de alimentos que eu devo ingerir, e o pico menor, certo? E aí, então, faltando um minutinho, nós vamos depois ver a fisiologia do aparelho digestório. Alguma pergunta por aqui, gente, até aqui? Só um minutinho, filho. Tranquilo? Ó, eu vou disponibilizar o slide, que a reunião vai cair, tá? Quem quiser fazer o resuminho, aí na segunda aula eu chamo vocês e aí a gente faz a fisiologia, tá bom? A fisiologia do sistema digestório, todos os órgãos, as funções e as enzimas, certo? Então, por enquanto eu vou encerrar, ok? Daqui a pouco eu chamo vocês. Tchau, gente, até daqui a pouco. Fala, Ana.